Olá, tudo bem? Muita paz a todos vocês que nos acompanham por estes canais. Nós agradecemos muito a presença de todos, aqueles que vão estar conosco assistindo a palestra ao vivo, a nossa gratidão. Aqueles que vierem a nos ver, desejamos que encontrem o refrigério para suas dores, encontrem consolação. Encontrem os ensinamentos de Jesus que possam atingir o seu coração, a sua mente. Então, nós agradecemos muito essa oportunidade que Deus nos dá, que Jesus nos oferece e que possamos, com a doutrina, entender ainda mais as leis divinas e os ensinamentos de Jesus. Gratidão a todos vocês. Hoje nós temos aí o nosso amigo Aloysio Sônego, é trabalhador da casa. Tudo bem, Aloysio? Tudo bem, graças a Deus. Uma boa noite a todos. Boa noite, Leonardo. Gratidão pelo convite, pela oportunidade de estarmos aqui nesta noite conversando um pouco sobre os ensinamentos de Jesus. Então, nós estamos aqui, né, pela Obreiros do Bem de Araraquara, pelo grupo Antônio Cassalti. Gratidão a todos que estão nos acompanhando do grupo também. E como sempre a gente faz, a gente vai dar início fazendo uma leitura aqui do Pão Nosso, tá bom? A gente vai ler um capítulo para iniciar a nossa reflexão, nos prepararmos. Então vamos lá? Vamos lá. Tenhamos paz. Tende paz entre vós, nos diz Paulo na primeira carta aos Tessalonicenses, no capítulo 5, versículo 13. Se não é possível respirar num clima de paz perfeita entre as criaturas, em face da ignorância e da belicosidade que predominam na estrada humana, é razoável procure o aprendiz a serenidade interior diante dos conflitos que buscam envolvê-lo a cada instante. Cada mente encarnada constitui extenso núcleo de governo espiritual, subordinado agora a justas limitações. Servido por várias potências traduzidas nos sentidos e percepções. Quando todos os centros individuais de poder estiverem dominados em si mesmos, com ampla movimentação no rumo do legítimo bem, então a guerra será banida do planeta. Para isso, porém, é necessário que os irmãos em humanidade, mais velhos na experiência e no conhecimento, aprendam a ter paz consigo. Educar a visão, a audição, o gosto e os ímpetos representa a base primordial do pacifismo edificante. Geralmente, ouvimos, vemos e sentimos conforme nossas inclinações e não segundo a realidade essencial. Registramos certas informações longe da boa intenção em que foram inicialmente vazadas. E sim, de acordo com as nossas perturbações internas. Anotamos situações e paisagens com a luz ou com a treva que nos absorvem a inteligência. Sentimos com a reflexão ou com o caos que instalamos no próprio entendimento. Eis porque, quanto nos seja possível, façamos serenidade em torno de nossos passos, ante os conflitos da esfera em que nos achamos. Sem calma, é impossível observar e trabalhar para o bem. Sem paz dentro de nós, alcançaremos os círculos da paz verdadeira. Então, essa foi a lição inicial da reflexão da noite. Então, eu convido todos vocês, a partir desse momento, procurar visualizar a figura do Mestre Jesus, aquela que mais te toca, aquela que mais te agrada, e neste sentido, colocar os seus problemas, as suas dores, as suas dificuldades, e rogar, juntamente com o seu anjo guardião, que ele te esclareça, que ele te aponte a luz, o norte, para resolver estas questões, sejam elas de ordem material, sejam aquelas de ordem interna, o nosso espiritual, a nossa psique humana. Pai amado, que nós possamos ter essa paz, a paz que Jesus teve e nos deu, que nós possamos buscá-la dentro de nós e refletir ela no nosso ambiente,
com os nossos familiares, principalmente, aqueles que têm que se deslocar ao seu trabalho, ao seu ganha-pão, aqueles que têm que fazer o seu trabalho com Jesus, o seu voluntariado, que essa paz se restabeleça ainda mais nesses tempos de transição. Te agradecemos e vamos, então, aprender com a oração que Jesus nos deixou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o teu reino, seja feita, Pai, a vossa vontade, assim na terra como em toda parte. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Pai, as nossas ofensas, à medida que nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixes, Pai, cairmos em tentações e livra-nos de todo mal, que assim seja. Eu agora deixo vocês, meus amigos, em boa companhia. Nós vamos estar aqui no suporte. O Aloysio Song vai tratar desse tema que está passando aí na tela, na tela. Não são os sãos que têm necessidade de médico. Que médico é esse? O que, que isso quer dizer? Aloysio, é com você. Gratidão por estar conosco. Boa noite uma vez mais. Boa noite, Leonardo. Agradeço imensamente o convite gentil do grupo Antônio Cassaldi, da querida Sociedade Beneficente Obreiros do Bem, que tanto carinho, tanto consolo dá às criaturas. Nós, como frequentadores da casa, há longo tempo, sentimos uma energia imensa a envolver os nossos corações, sobretudo participando desse grupo Antônio Cassaldi. Lembrando do querido companheiro, nosso querido Toninho Cassaldi, que fazia belas palestras, e ele sempre fazia palestras assim envolventes, contando histórias. E posso dizer, sem sombra de dúvidas, sem falsa modéstia, que eu me inspirei no Toninho para me aventurar a falar alguma coisa. O Toninho tinha uma simplicidade, uma singeleza no falar, e ele sempre comentava assim: nossa, o seu Antônio está aqui. E às vezes o Toninho estava fazendo uma palestra de uma forma assim, ele às vezes estava com algum problema de saúde, ali, de garganta, tudo mais, e ele chegava assim: nossa, eu vim aqui, nem sei como eu consegui, mas se Deus quiser, os amigos espirituais que estão aqui, fala, vai lá, seu Antônio, vai lá que nós damos todo o amparo e toda a proteção. E era maravilhoso assistir as palestras do Toninho. Toninho era envolvente, cativante, e a gente rende neste momento as nossas homenagens, entramos em sintonia com esse querido amigo, agora no mundo espiritual, certamente, velando por todos nós e cuidando desse grupo fantástico aí, que leva avante as palestras tão brilhantemente. Queridos amigos, o Leonardo, antes de entrar um pouquinho no tema da palestra, o Leonardo falou de uma mensagem de Emmanuel, no livro Pão Nosso. E vejo que interessante. Quando a gente vê essa mensagem, a paz que Jesus nos dá, eu lembrei também daquela passagem: no mundo tereis aflição, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Jesus não falou que venceu no mundo. E Jesus vai além e fala: a minha paz vos deixo, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá, mas vos dou a minha paz. E quando a gente busca, quando a gente se serena na paz de Jesus, a gente sente uma leveza de espírito. A gente sente o nosso coração leve, nosso peito fluir. E a paz de Jesus significa aquela paz no nosso dever bem cumprido, na nossa consciência. Costumo dizer que nós temos dois grandes tesouros. São tesouros inimagináveis que nós temos. Se nós tivermos a saúde e a paz de espírito. A saúde para a gente lutar as lutas do dia a dia, para vencer as intempéries, para vencer as dificuldades tão naturais de cada um de nós. Mas também, principalmente, a paz. A paz de espírito. Aquela paz que ninguém pode nos roubar se não deixarmos. Aquela paz de deitarmos cabeça no travesseiro e dormirmos uma noite de sono reparador. E quão é importante estar na paz do nosso Mestre Jesus. Nós escolhemos para as nossas reflexões da noite um tema que nos chamou a atenção por ser muito pontual
sobretudo nesses momentos de isolamento social que nós estamos vivendo, nesses momentos tão conturbados porque passamos e que, sem sombra de dúvidas, são momentos desafiadores para cada um de nós. Cada um de nós, o espírito encarnado que está passando por esses momentos, sente no íntimo do seu peito alguma angústia, alguma dor, alguma perda de um ente querido, alguma dificuldade do caminho tão natural. Mas nós temos que aprender a grande lição. Nós não estamos desamparados, nós não estamos largados à sorte, nós não estamos ao Deus dará. Nós estamos todos sobre a proteção de Jesus, o nosso governador espiritual do nosso planeta. E tendo a certeza de que ele está no comando da nossa vida, nós vamos sentir sim paz em nossos corações. Porque dificuldade tereis, teremos todos. Mas se tivermos a fé e a certeza de que Jesus está ao nosso lado, certamente vamos estar numa forma envolvente em todos os nossos irmãos. O tema que nós escolhemos não são os sãos que têm necessidade, que gozam de saúde, que precisam de médico. É uma passagem contida no capítulo 24 do Evangelho segundo o Espiritismo, que é intitulado Não ponhas a candeia debaixo do alqueire. Em especial, o item 11. Essa passagem de não colocar a candeia debaixo do alqueire é muito conhecida. Significa que nós temos que trazer o conhecimento onde todos possam enxergar. Como nós vamos, se tivéssemos, por exemplo, num ambiente escuro, nós não vamos colocar a luz debaixo da mesa, mas no alto, onde ela possa se expandir e trazer a iluminação para todos nós. Mas a mensagem em especial contida no item 11 não são os sãos que gozam de saúde que precisam de médico. Nós vamos pedir licença aos irmãos para fazer a leitura muito pontual, porque é importante. E ali está no Evangelho de Jesus da seguinte forma: não são os que gozam de saúde que precisam de médico. A passagem do Evangelho no item 11 diz assim: estando Jesus à mesa em casa desse homem, Mateus, o evangelista, que ele era cobrador de impostos, vieram aí ter muitos publicanos e gente de má vida, que puseram à mesa com Jesus e seus discípulos. O que fez com que os fariseus, notando-o, disseram aos seus discípulos: como é que vosso mestre come com os publicanos e pessoa de má vida? Tendo ouvido isso, Jesus disse-lhes: não são os que gozam de saúde que precisam de médico. Esta passagem está em Mateus, capítulo 9, versículos 10, 11 e 12. Vejam que interessante. Como é o critério de julgamento dos fariseus? Eles analisavam a conduta de Jesus pelas suas companhias. Jesus estava comendo na casa de Mateus, um publicano, cobrador de impostos, rodeado de gente de má vida, segundo a conceituação da época. Segundo os valores externos dos fariseus, aqueles religiosos rígidos que seguiam a Torá ao pé da letra, que não deixavam passar uma vírgula sequer nas suas conjecturas e nos seus julgamentos. Tanto que tem uma passagem, uma mensagem no Evangelho, no, na parte de preces espíritas, que Jesus compara os fariseus a sepulcros caiados, que são belos por fora, caiados, que seja do cal, né? Aquela o jeito que se pintava antigamente com o cal. Então, o sepulcro caiado, ele era aqui, todo recoberto de cal branco, só que por dentro estava cheio de podridão, de impurezas, de rapinas. Então, quando Jesus faz essa comparação e dá uma série de resposta aos fariseus: não são os que gozam de saúde que necessitam de médico, mas os doentes. E se eu fiz uma comparação outro dia, que eu fiquei pensando: se Jesus estivesse encarnado aqui entre nós, nesse exato momento,
nós não saberíamos exatamente que seria Jesus, porque senão a gente já estaria com o nosso preconceito concebido. Nós já estaríamos falando, ah, é Jesus, eu já conheço Jesus, eu vou onde ele vai, seja no, junto às pessoas de má vida, junto aos publicanos, junto que seja quem for. Mas, no entanto, nós não saberíamos que seria Jesus. E se ele estivesse hoje encarnado entre nós, onde nós encontraríamos o nosso mestre? Nos templos suntuosos de poder, de glória, onde ditam as normas religiosas, ou estaria entre aqueles simples, aqueles humildes, aqueles abandonados da sua sorte? E quando ele fala que não são aqueles que gozam de saúde, que precisam de médico, a gente também pode fazer uma comparação com esse momento que estamos vivendo? Porque quantas e quantas pessoas, tirando as dores físicas dessa doença, dessa pandemia que está assolando grande, toda a humanidade, que nós encontramos pessoas queridas partindo para o mundo espiritual, não que a gente vá dizer, não, a pessoa está partindo para o mundo espiritual de uma forma abrupta, não era, estava na programação dela partir. Sabemos que não cai uma folha da árvore sem que Deus o permita. Então, não façamos julgamento precipitados. Não sejamos como os fariseus que vão a fazer divagações, falando isso, aquilo, aquilo outro. Não sabemos. Então, se nós encontramos pessoas passando por essas angústias, por essas dificuldades de dores físicas, sendo obrigadas a uma internação, sendo passando por situações que talvez não gostariam de passar, mas nós não sabemos o processo reencarnatório de cada criatura. Não sabemos por quais razões a pessoa passa por essa ou aquela determinada prova. O importante disso tudo é termos resignação, é sabermos passar pelas provas, pelas dores, pelos sofrimentos, com resignação, e não ficarmos lamentando, reclamando da nossa má sorte. Porque se nós passarmos por uma prova ou por uma dificuldade e tivermos resignação, aceitarmos os desígnios de Deus, aquela prova vai transformar-se em bênçãos de evolução, de luz para cada um de nós. Mas, se nos pautarmos pelas reclamações, pelas lamúrias, pelas limitações, blasfemando contra o Criador, por que eu, por que não o outro? Não é essa a pergunta que temos que fazer. Quando passamos por alguma dificuldade, tenhamos a certeza que Jesus está ao nosso lado. Ele não nos abandona. Ele está costumeiramente ao nosso lado. Ele falou para nós: das ovelhas que o Pai me confiou, nenhuma se perderia. Então, quando estamos passando por aquela dor, por aquele sofrimento, que tenhamos humildade de recorrer ao grande médico das almas, o nosso grande médico Jesus, que olha e vela insistentemente por cada um de nós. Então, estamos passando por uma situação, vamos ter resignação para que a gente tenha merecimento de passar por aquela prova. Porque senão de nada adianta sofrermos sem resignação, sofrermos reclamando, vamos passar pela encarnação sem termos construído nada de positivo. Sabemos que a dor é difícil. Tem uma mensagem no Evangelho que fala assim, a mensagem intitulada Paciência, que fala assim: a dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. E ele vai falando, né, colocando de uma forma tão pontual, que ele vai colocando assim, que é como alfinetadas que vamos levando, e que, por menor que elas sejam, o conjunto delas acabam nos ferindo. Mas que nós tenhamos força, temos resistência, temos resignação para superar essas provas, essas expiações que talvez passamos, na certeza de que tudo isso vai passar. As dores passarão, as dificuldades passarão, esses momentos também passarão. Não é novidade para ninguém que a humanidade já passou por várias e diversas situações ao longo da história, e nós outros também, é que nós não lembramos, já passamos por dificuldades. A humanidade já passou por epidemias, por pandemias, por guerras, por cataclismas diversos. E nós, como espíritos já encarnados, passamos por essa situação.
É que não nos lembramos. Então, quando a gente ouve de Jesus que não são os sãos que têm necessidade de médico, a gente sabe que nós somos os doentes da alma, seja do físico, seja do espiritual. E temos também aqueles irmãos que sofrem angústias, não sabem o dia de amanhã, não conseguimos, às vezes, fazer uma programação para, por exemplo, daqui a um mês. E quando a gente fica totalmente nas mãos de Jesus, nas mãos do Pai maior, do nosso Deus, de amor e de bondade, é o momento da gente ser grato. Porque nós somos sempre objetivos e calculistas nas nossas programações. Fazemos os nossos planos a curto, médio e longo prazo. Só que a gente se esquece que o poder de Deus de comandar a nossa vida não depende das nossas programações. Então, temos que dar graças a Deus porque esses momentos difíceis, sim, eles estão trazendo transformação individual a cada um de nós. Esse momento, ele é único para cada um, para cada espírito encarnado. Não é por acaso que nós estamos passando por essas dificuldades. E quando a gente lembra que Jesus falou que não são os sãos que precisam de médico, que bênção agradecer a Deus a oportunidade de nos dar esses abençoados, abnegados profissionais da saúde, sejam médicos, enfermeiros, técnicos, atendentes dos hospitais, que estão lá, sujeito a pegar uma doença, mas estão lá, de peito aberto, acolhendo aqueles irmãos que sofrem. Podemos dizer que não é fácil a vida deles, nem todos os técnicos, atendentes ganham muito bem, mas você vê a dedicação, o empenho que aquelas pessoas recebem, os pacientes, e a gente sabe, a gente já foi paciente, a gente vira e mexe é paciente. E às vezes, quando você não está bem, você sabe que não é legal, você chega ali, você não vê a hora de ser atendido. Mas olhe quantas pessoas, às vezes, ao seu lado, passando dores mais difíceis que você. Então, que a gente sofra com resignação, sabendo que o Pai não está abandonando ninguém. E quando Jesus fala para nós, e ele veio de uma forma muito pontual, ele foi até a todos. Ele não veio para os doutores da lei, ele não veio para os fariseus, para aquelas pessoas que tinham só os títulos de nobreza. Não, Jesus veio para os simples, para os humildes, para os de gente de má vida, como está na passagem do Evangelho. E olha a questão maior que tocava, que na verdade, o que aconteceu? Jesus chegou naquele momento e estava na casa de Mateus, que se transformou de cobrador de impostos num dos seus evangelistas, Levi Mateus. E por que será que Jesus foi até a casa de Mateus? E por que será que até que Jesus foi na casa de quem? Aquela pessoa que subiu no sicômoro, de Zaqueu, que era chefe dos publicanos. Zaqueu era chefe dos publicanos, dos cobradores de impostos. E os judeus detestavam a cobrança do imposto. E Zaqueu, o que que ele fez? Recebeu Jesus em sua casa. Jesus, Zaqueu, hoje faz necessário que me hospede em sua casa. E o que que Zaqueu fez? Transformou-se. A presença do mestre. Se Jesus não tivesse ido à casa de Mateus, se Jesus não tivesse ido à casa de Zaqueu, ele não teria transformado essas duas pessoas, essas duas criaturas. Zaqueu doou tudo que deu um terço, não lembro da passagem agora, não estou com ela aqui em mãos, mas ele doou parte dos seus bens e restituiu o quádruplo para aqueles que teriam prejudicado. Então Jesus estaria, sim, atendendo aos doentes da alma, aos doentes que estavam perdidos pelas vielas da vida, não estavam sabendo exatamente como agir, e ele veio trazer a luz, trazer a iluminação daquelas criaturas. E qual o benefício foi também a passagem desse grande médico de nossas almas, o nosso querido médico Jesus. Jesus é aquele
médico que cura as nossas dores, que cura as nossas dificuldades, que com muito amor, com muito carinho. Ele não precisava ter passado por tudo aquilo que ele passou, mas ele veio até nós trazer o seu testemunho vivo. E seguir o Evangelho de Jesus não é estar aqui falando com vocês, não é conhecer todo o Velho, o Novo Testamento, todas as obras de Kardec, todas as obras psicografadas pelo Chico, por Divaldo. Isso podemos até saber, mas como Paulo de Tarso falou, se não tivermos amor, se não tivermos exemplificação daquilo que falamos, a nossa palavra nada vale. E Jesus veio trazer para nós esse evangelho vivo, redivivo, e que possamos ser instrumentos de levarmos a palavra de Jesus. Não é o Aloysio que está falando aqui, o Aloysio está apenas repetindo palavras de alguma coisa que estudou, mas a mensagem que tem que ser relevada é a mensagem do evangelho, a mensagem de Jesus, esse grande mestre querido, que com tamanha humildade, quando chamaram de bom, ele falou: não, por que me chamais de bom? Bom só Deus. E que bênção termos esse grande amigo a nos amparar nas nossas dores, nas dificuldades. E a gente esquece de Jesus. A gente só lembra de Jesus nas nossas dificuldades. Mas a gente tem que lembrar do Mestre sempre. Nós devemos lembrar de Jesus sempre. Ao acordarmos pela manhã, quando vamos sair para a execução das nossas atividades, numa conversa que talvez tivermos com alguma pessoa, de alguma reunião, ou quando tivermos também que fazer alguma palestra, sobretudo, que a gente faça as nossas reflexões, no momento de dormir, que a gente se esquece. Às vezes as pessoas vão fazer a sua prece e faz aquela prece igual estava vendo outro dia, aquele vídeo do Amigos da Luz, que a pessoa faz, tem uma chamada lá, prece com pressa. Ela é tão engraçada que ele já começa a fazer, termina. E aí o espírito aparece ali, né, na teatralização, dizendo: peraí, que prece é essa que você fez? Não, eu estou com pressa, não. Você tem que fazer uma prece sentida. E se a gente não faz a preparação do nosso momento de dormir, podemos talvez não termos assistência dos bons amigos espirituais, a gente não entra em sintonia. E sabemos que no momento do sono, o nosso perispírito se desperta momentaneamente do nosso corpo. E aí a gente pode ir ou não para lugares agradáveis. Depende da nossa preparação, depende da nossa vivência. Então, estarmos ao lado de Jesus é como se ele andasse ao nosso lado o tempo todo. E aí, se Jesus está ao nosso lado, a gente vai ter um monte de coisa na nossa vida que a gente vai fazer assim, né? Aquela famosa pergunta. Bom, eu estou fazendo isso, tá bom. Tá, ninguém está vendo. Mas vamos imaginar que a partir de agora, todo lugar que você for, toda palavra que você for proferir, Jesus está do seu lado, ali te ouvindo. E aí? Vai dar aquela resposta torta para aquela pessoa? Vai ser meio ríspido, meio grotesco com a outra pessoa que te fez uma pergunta? Talvez insistentemente pela enésima vez? Ou você vai: olha, Jesus está do meu lado. Sempre, se a gente lembrar que um mestre está ao nosso lado, qual a responsabilidade da nossa fala, da nossa ação, da nossa vivência? Tem uma mensagem de Paulo que fala assim: estamos cercados por uma multidão de testemunhas. E vejam que é interessante. Antigamente, Paulo se referia, obviamente, aos espíritos, essa nuvem de testemunhas. E hoje nós, trabalhadores da casa espírita, da causa espírita, a nossa responsabilidade é muito maior. Porque o que eu estou falando aqui me compromete. Se, por exemplo, a partir do momento que eu faço uma leitura de um texto do Evangelho, eu já não posso mais alegar ignorância, então eu me comprometo por aquilo que eu li, a partir do momento que eu falo, a responsabilidade torna-se maior. Porque eu estou falando. Então, se eu estiver falando alguma coisa daquilo que eu li e estiver fazendo diferente do que eu falo, estou sendo igual aos fariseus. O farisaísmo não está somente lá no passado. Seguir a doutrina espírita não é seguir uma forma pronta e acabada.
é seguir a vivência do Evangelho de Jesus. E que o que a gente lembra de uma forma assim muito pontual também, daquela passagem de Francisco de Assis, que nos diz assim: pregai o Evangelho a todas as criaturas. Se necessário, use palavras. Então, as palavras são fáceis de dizer. Que nem a gente fala assim, se você fazer uma palestra espírita, a gente fala assim: nossa, eu não tenho coragem de falar em público. Ah, eu não consigo falar. Ainda mais agora, ainda mais falar por essas redes sociais, assim, pela internet. Eu confesso a vocês que falar em público não é fácil. Falar assim pela internet também não é fácil, ainda mais a gente está falando. Quando você se habitua a falar em público, você está falando para uma plateia. E você está vendo as pessoas, está vendo a reação. Aqui nós estamos falando, por exemplo, para mim, praticamente, somente para uma tela de um celular ou de um computador. E aí você não está vendo a reação da pessoa. Então, isso tudo, falar em público ou falar numa palestra virtual, é questão de treino, é questão de capacitação, é questão de aprendizagem. Agora, a prática do evangelho também é questão de treino, de treinarmos a nossa vivência espiritual. Então, sermos um instrumento da palavra do Mestre é fundamental para nosso crescimento como espíritos. Mas não adianta falarmos se não colocarmos em prática, se não agirmos, se não arregaçarmos as mangas. E vejam que é interessante. Jesus não veio curar aqueles que são os sãos. Ele veio curar os doentes. Veio curar a todos nós. E nós, certamente, temos a necessidade desse mestre de amor a nos guiar. Temos a necessidade desse mestre querido a nos agasalhar o coração naqueles momentos de aflição. Gente, vou falar uma coisa para vocês. Quando a gente entra em sintonia com a espiritualidade, tudo fica mais leve. Quando a gente tem a certeza de que Jesus está ao nosso lado, é como aquela mensagem das pegadas na areia. E às vezes estão, sim, passando por dores, por dificuldades tão naturais. E a gente fica assim pensando: nossa, Deus me abandonou. Estou sozinho no mundo, estou perdido, estou desamparado. Mas não percamos a fé. Não percamos a esperança, porque temos a certeza de que Jesus está, sim, no leme das nossas vidas. As tempestades podem estar rugindo lá fora. O barco pode estar sossobrando, nuvens escuras começam a soltar os raios, e aí o que acaba acontecendo? Nós estamos naquele barco frágil, temerosos, e vamos dizer: vamos sucumbir. E eu lembro daquela passagem magnífica quando Jesus, os discípulos estavam ao lado do Mestre, e aquele medo, aquele temor. Foram rapidamente acordar Jesus: Mestre, sucumbiremos. Ao que Jesus levanta e fala para a tempestade: calai-vos. E naquele momento, as nuvens se asserenam, as ondas se acalmam e o mar da Galileia se transforma num lindo e reluzente espelho. E ele vira para os discípulos e fala: homens, onde está a vossa fé? E a gente perguntaria assim a cada um de nós: onde está a minha fé? Difícil a gente ter fé, às vezes, nos momentos de dificuldade. Na facilidade é muito fácil: aí eu acredito em Deus. E até vi uma passagem que a pessoa até comentou outro dia, numa palestra, que eu achei muito oportuna, que perguntaram para uma pessoa se ela acreditava em Deus. Ele falou que não. Não, você não acredita em Deus? Ele falou que não. Eu acredito na mesa, eu acredito na cadeira, eu acredito no espelho, eu acredito nisso e naquilo. Em Deus eu tenho fé. E que a gente possa, sim, buscar essa fé, essa certeza inabalável do nosso Pai Criador que não nos abandona. E que nós temos a nosso lado a figura meiga
inimaginável, a gente não consegue imaginar o tamanho que é ter esse amigo espiritual ao nosso lado, esse médico das nossas almas, esse querido amigo Jesus, que a gente possa recorrer a ele sempre, costumeiramente, onde quer que estejamos, onde quer que estivermos. E a gente, quando a gente ora, às vezes a gente fala assim: ah, eu não estou conseguindo orar com fervor. E aí, quando você está passando por uma dificuldade, você chega para uma pessoa e fala assim: ah, ora para mim lá no centro, coloca o nome no centro, ore por mim. E aí a gente começa a pensar também e fala assim: nossa, a gente sabe que a ligação é direta. Se a gente fizer uma prece sincera, se a gente entrar em sintonia com o nosso Pai de amor, com Jesus, o nosso Mestre e Senhor, a nossa ligação é muito direta. E Chico mesmo falou que não fica uma prece que a gente faça sem que ela seja atendida por Deus. E aí a gente pergunta assim: nossa, mas por que que a pessoa então pede para orar por ela? E eu vou falar uma coisa para vocês: eu já pedi para várias pessoas também orarem por mim. Então não estou aqui dando lição de moral em ninguém. Aí, depois de muito refletir, eu cheguei à seguinte conclusão: sabem por que que a gente pede para as pessoas orarem para a gente? Porque naquele momento de dificuldade é como se a gente tivesse caído. A gente levou um tombo. E aí, gente, para a gente levantar, às vezes a gente não tem força de levantar sozinho. A gente pede encarecidamente para alguém que nos dê a mão, que nos dê a mão para que possamos nos erguer. E aquele momento que você está pedindo para um irmão fazer uma prece, fazer uma oração para você, é Jesus te dando a mão, na figura daquele irmão que te levanta e te sustenta e que te dá socorro pela lenitivo. E se hoje eu preciso de ajuda de alguém que me dê a mão, amanhã posso ser eu, que deva ser eu, a ser alguém para ajudar o outro. E nós somos uma corrente de ajuda que vamos um ajudando os outros. Nós damos a mão para aquele que está abaixo de nós e vamos pedir a mão para aquele que está acima de nós, para que todos subamos, para que todos nos elevemos, porque todos nós, irmãos, somos anjos de uma asa só. Todos nós somos anjos de uma asa só. E a gente só vai conseguir voar, só já vai conseguir evoluir se estivermos irmanados em pensamento e em coração com esse nosso querido amigo Jesus. Esse querido companheiro, tão amoroso, tão amável, tão querido, que está sempre ao nosso lado, o nosso grande médico das almas, que não nos abandona. Queridos irmãos, não encontro palavras para agradecer esta oportunidade tão querida de estar aqui, virtualmente falando com vocês. Mas que bênção receber todas essas energias de paz, de harmonia, desses irmãos que estiveram virtualmente conosco, alguns companheiros que vimos nos comentários, companheiros queridos, a quem mandamos um virtual abraço, que a gente não pode nos abraçar pessoalmente, mas se Deus quiser, tudo isso vai passar e o Mestre Jesus vai vir nos dar aquele abraço afetuoso, caloroso, quando encontrarmos aquele irmão querido. E que bênção aquele abraço de amor, de luz dos nossos corações. Desejo a todos vocês uma noite de muita paz, de muita serenidade, de muita tranquilidade espiritual e que esse querido amigo possa nos embalar o nosso sonho para que tenhamos uma noite recheada de estrelas luminosas a seguirmos a nossa jornada. Gratidão a todos, queridos amigos. Deixo um beijo afetuoso no coração de cada um de vocês. Muita paz, muita luz e, mais uma vez, gratidão. Que bom, que gostoso a gente poder, nesses momentos, ter essa oportunidade de estarmos juntos, mesmo que virtualmente, mas de corações unidos, e refletir sobre os ensinamentos de Jesus. E eu tenho certeza que, enquanto o Aloísio nos transmitia, nós íamos fazendo algumas reflexões
do nosso comportamento no dia a dia. Mas saibam, queridos, queridas, que mesmo que se você encontrou alguma incongruência entre o que foi passado e o seu comportamento, é como a Luísa disse, né? Jesus está conosco, ele está nos orientando. Então, que a partir desse momento que a gente possa refletir e readequar a nossa conduta, de acordo com esses ensinamentos maravilhosos. E o Aloísio soube muito bem nos trazer, nos pontuar, lembrando várias passagens dos ensinamentos de Jesus, nos trazendo essa paz, harmonia, gratidão por estarmos vivendo esse momento, apesar de todas as dores e dificuldades, né? Então, agradecemos muito, viu, Aloísio, por você estar conosco, né? O Luísio não falou, tá? Mas eu vou confessar para vocês que ele também ajuda na evangelização infantil, né? E isso é muito gratificante, né? Lançar sementes para que o amanhã a gente possa, né, ter o mundo do amanhã, um mundo muito melhor. Não é, Luísio? É, Léo. É, Léo, na verdade, esse trabalho que a gente faz, nós começamos a fazer esse trabalho já há um certo tempo de passe para as crianças da evangelização, lá da Sociedade Beneficente Obreiros do Bem. A sociedade, as pessoas que são da cidade conhecem, e fora eu vou explicar mais ou menos, ficava nesse prédio ao lado, né? Então as crianças desciam, iam para a evangelização e depois desciam na parte de cima, da parte de cima para a parte de baixo para tomar passe. E aí as crianças chegavam, como sempre, vão tomar passe antes. E ficava assim, às vezes, um pouco tumultuado o passe para as crianças com os adultos. E a gente chegamos a conversar com a diretoria da casa, com a Janaína, que é a coordenadora da evangelização. Falou, se a gente fizesse um local apropriado só para o passe para as crianças da evangelização. E aí a gente se reuniu na época, eu, a Marlene e a Fátima e a... Oh, meu Deus, a Alessandra, a Fátima, a Marlene e eu, e a gente todo domingo, né, faz o passe para as crianças da evangelização infantil. E nesse momento de isolamento social, a gente parou realmente, a evangelização ficou parada, né, mas a gente não parou de fazer os passes. Nós combinamos com a Janaína da evangelização, e às 10 horas da manhã dos domingos, nós nos reunimos e transmitimos o passe à distância, mentalizando cada uma das crianças, seus pais, evangelizadores, e a gente está ali das 10 às 10h15, mais ou menos, fazemos o passe para as crianças à distância, fazemos as nossas preces antes e depois também do nosso passe, e às 10h30 as crianças entram na evangelização virtual, que é comandado pela Janaína, pela Cíntia, que é daqui, mas está aí no Guarujá, a Thaís e a Anne. São as quatro evangelizadoras que participaram, inclusive, de uma live comigo que eu fiz com elas, que está lá no meu canal do YouTube, aqueles que quiserem seguir, assistir também, né? Então, a gente fala assim, não podemos parar, porque a energia que a gente sente transmitindo o passe à distância é a mesma que você tivesse lá presencialmente. Então, a energia que a gente transmite não se perde. Eles recebem, aqueles que tiverem sintonia em pensamento, certamente, vão receber as energias que foram emanadas. Então, nós agradecemos muito, né? Agradecemos a companhia de todos vocês, né? Gostaria que... Eu coloquei alguns, mas eu vou citar novamente. A Tiana Ultramar, a Cileide Scarpini, a Lenita Turci, a Vera Lúcia Gomiero, a Camila Tosini, a Márcia Camila Rachena. Tosini é uma companheira nossa de Curitiba, só para você ter uma noção. Que legal, Camila. Obrigado pela presença, né? A Neide Castelo, o Ari Francisco Gaúcho, estamos esperando depois, né? A gente fazer aquele lanchão, né, Ari? Todos nós, né? Saudade do lanche do Gaúcho, hein? Verdade. A Jucimara Botari, a Rosa Demore, com um trabalho fantástico, né? Com artesanato, com o pessoal da melhor idade lá no Obreiros, a Eliette Carmo, a Nilra Soares. Um abraço, Nilra. E a Isabel Gomes, essas que estiveram conosco e participaram através de comentário, mas várias também. A gente gostaria também de prestar uma homenagem, né, a uma pessoa que partiu para o plano espiritual, voluntária do Obreiros,
a Elbe Martins, filha da Maria Aparecida Martins, duas voluntárias da casa. Fica aqui a nossa gratidão por você ter estado conosco e compartilhado grandes momentos juntos. Receba a nossa gratidão, tá, Elbe? Agora no plano espiritual. Conforto a família e todos aqueles, né? E aquelas que perderam, que não perderam, né? Mas que o ente querido aí foi para o plano espiritual. Estejam recebendo a nossa luz, a nossa paz. E saibam, né, que eles estão agora vivos em um outro plano. De posse dessas colocações, dessas reflexões, nós gostaríamos agora de partir para o nosso encerramento, né? Agradecendo muito essa oportunidade, essas reflexões que fizemos, o carinho da sua atenção, e pedimos novamente a gentileza de visualizar a figura de Jesus, que é esse mestre incomparável, conforme foi falado aqui hoje. Esse médico, esse mestre, esse amigo, esse protetor. Novamente, coloque para ele a sua dificuldade, a sua dor. E vamos caminhar. Nós podemos errar, mas levantamos. E, desta forma, cada vez mais, solidificando o ensinamento de Jesus em nosso coração, em nossa mente, vamos aplicando, vamos pondo em prática. Pai amado, gratidão por tudo, por este momento. Gratidão por essas oportunidades de estudo e trabalho. A ti te entregamos o nosso coração, a nossa mente. Em sinal de louvor, receba com o nosso mais profundo sentimento. Pai nosso que estais nos céus, santifique vosso nome, venha a nós o teu reino. Ade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa, Pai, as nossas ofensas, à medida que nós vamos perdoando a quem nos tem ofendido. Não nos deixes cairmos em tentações e livra-nos de todo mal, que assim seja. Nós esperamos que possamos nos rever na próxima sexta-feira, neste momento, por esta forma de contato. E desejamos muita luz, um final de semana maravilhoso, né? Refletindo sobre o feriado, sobre o que ele nos propõe, e esperamos que, se me permitam, né, revê-los aí no domingo, às 9 horas, a Obreiros oferece outra palestra para reflexão. Então, até o nosso próximo encontro, gratidão, Aloísio, e que possamos ter um ótimo final de semana com a companhia de Jesus, sempre. Até o nosso próximo encontro. Que assim seja, gratidão a todos. Uma boa noite. Que assim seja.